Salve, salve, galera! Saludos, amigos! Estamos em live nesta sexta-feira. Olá, eu pro! Olá, amigo! Gracias! Elvas Campista, salve, salve, bro! Alexandre Oliveira! Salve, salve! Choco Pintado! Saludos, bro! Sejam todos bem-vindos à live dessa sexta-feira. Vamos de Squadre From Hell, BR Team, toda força. Vamos ter bons squadres, boas batalhas, amigos, saludos. Vamos que vamos. Vamos conectar em Discord com os amigos. E aí, galera? Estamos em live. Oi, falta. É o Pro, Guts HC, Puro BR, Bacon, Fibro, Gracias. Vamos ganhar tudo hoje. Demais, hein, Fonseca? Calma, pô, tô entrando no jogo. Juan Velasquez, saludos, amigo. Salve, salve. Vamos com o Squadre From Hell, BRT. Vamos com tudo. Cara, nem cabelo tem, passa uma hora pra pentear esse cabelo. Quero saber qual shampoo que ele usa. Se aí, aleatório. Oh, cara, menos de um. É doida. Tá com meus amigos inscritos, os inscritos. Chegou aqui. Acho que o Jake caiu. Tô com pintado 10 minutos. Vamos. Ei, Choco. Choco Anano. Choco. É o Pro que passou em tu quanta. Cambiei Nick, bro. Cambiaste de Nick? Sim, bro. Tô com Nick Odin. Vou ativar buff. Pera aí, espera o Jake. Ele não vai mais não, por isso. Pera aí, mano. O monstro vai entrar no lugar dele. Monstro? E cadê ele? Que legal, pensei, ele quer jogar na conta dele em vez de jogar na do Jake. Ele quer, porra, de tomar no... Homem, show, não convido. Calma! Vídeo de Fonseca! Quer saber quem é esse cara aqui? Manda, meu irmão. Não tá nem pra ler. Pariu. Ah, não. Lê aí, Isaac, aí pra ver. Quem manda? O cara manda... Dentro tudo esquisito. Ah, não tá falando na tua live? Ô, Metal, bicho, é tão... Nossa, frente que ele não, nem mostrou. Saludos. Ah, meu irmão. Saludos, saludos. Amigos, Costopano e Rato. Agnes, salve, salve, bro. Vamos que vamos ao vivo hoje, sexta-feira. Cadê o Drake, velho? Meu Deus. O Metal nem mostrou o placar, velho. Te amo, amigo. Falso Nick. Jogo, bro. André, Rosângela, salve, salve, bro. Bem-vindo à live. Vamos que vamos. William. Oi. Salve, Wesley Correia, salve, salve. E aí, Tanga no Aro. E aí? Fica a reprauta salve. Esqueci então, pô. Cadê o Jake? É de Alexandre, saludos, amigo. Tu. Quantas jogos joga por hoje?
uma hora e meia ou 2 horas. 2 horas, né? Sim, sim. Carlos Pérez, salve, salve, bro. Killbot. Do Fonseca, hello, Killbot. Vai jogar ou não? Gracias. Eu tô entrando. Vamos, Monster Energy. Anda, Leviato. Vou apresentar o Squadron From Hell. Vamos. Nosso vamos líder aí, Isaac Maia. Vai arrancar aqui de Squadron, Isaac Maia. Squadron completo. Isaac Maia. Perdemos a Golds. Estando com menos um em nosso Squadron. Velo Santo em 50. Isso é longo, Velo Santo, por isso perderam. Donde estavas, boca de burro, que não entra logo em jogo? Vicinho do Monte, os tempos assassinos, conta de burro. Está roubado, viado. Pare tu papá. Olá, olá, bancos. Estavas cagando. Nosso né? amigo médico. Estou em hangar. Médico. México. México. É o Pro, saludo. Red Fire. Monster. Vai. Invita Monster. Eu tô atrás dessa Invita, atrás. Invita Miro. Invita Miro. Miro. Miro tu culo? Vai, apoia. Deixa eu assinar malas palavras. Deixa eu... Vamos a sincronizar, Gotts. Sincronizar, HTC. Ah, o Delos Santos chama esse homem aí que eu não sei cadê essa C das trevas aí não. Invita, estou esperando a invitação. Calma, sim, boca de burro. Cadê? Aqui. Cadê boca, teu curso? Boquita de burro! Meus amigos, deixem o like. Gracias. Invitei. Esse aí está cerca de vocês. Coloca um pouquinho de tapete. Não. Carlos Pérez. Salve, salve, bro. Você vai ficar sentado quieto. Se eu pegar você, pula. Vamos. Eu vou mudar de canal. Boca de burro español, boca de burro portugués. Lo mismo. Sí, bro. Boca de burro. Reinicié mi internet. Ese sí que es un no. Boca de burro portugués. Invita, santo. Marcel Cavalcante, salve, salve, bro. Oh. Salve, Fonseca, em Espada e Fronel. Santo rola no cu. Obrigado. Obrigado, amigo. Vamos que vamos. Dani Baena, BR, preparados santo, para dar violim. Estamos nos preparando para organizar a Gotts e a TV. Vá, Robot Brasil, salve, salve. Oi, que bom aqui. Oh, hello, bro. Thank you. Vai, da go. Seja, não sabe falar inglês, um manco. Da go. Vamos. Boca do go. Francês, olhando a você, time francês. Graças, então, amigo. O bloco nem ativou o buff, nem... Quem vai fazer amor comigo? Que merda que é essa, mano? Que nuclet? Sanduíche? Que app? Olá, Fonseca, From America. Quem não. vai fazer amor não. comigo? Vamos que vamos, amigos! Padre From Hell. Eu vou pegar o final do mês. Isso, alguém já se cansou, puta madre! Já não tem jogadores que não me invitem de ver assim. Que, Jay?
Momentico, Jake. Tienes que pagar internet, amigo. Ah, este güey. Internet tá de manco. Os caras são no mundo. Mas peraí, pô. Bom. Acabou, que ignorância da porra. Acabaram com o cara aí. Vai pegar o sinal do centro ali, ó. Quer ver? Esquadrão do inferno. Salve, salve, Thales. Salve. 17 segundos, pessoal. Já pensa, ainda tem gente com Hellbound. Tá, porra, bicho. É, peraí, tá. Tá. Tá errado. 5 segundos, pessoal, pra acabar. 4, 3, 2, 1. Vai, vai, pode acabar, pode acabar. Pronto. Nem ficha. Samuel SZ. Al no SOS. Fonseca C. Ferreira. Ferreira. Tá, Fonseca, saludo. Vai dar gol, vai ser o Goto, dá gol, dá gol, dá gol. Calma aí, pô, tem gente que não voltou ainda não. Vai. Vamos a sincronizar, Gotsi. É, Gotsi, bora. Direita, oh bora, my god, cara. Tô indo pra direita. Pra direita, né? Direita também, vou pra direita. Pra esquerda, alguém que Santos, vem esquerda. Esquerda. Vamos, direita, eu vou direita. Vou. Vamos. Vou pra esquerda, vou com, junto com... Tem, tá indo hoje ao Jun aí, viu? Curate, Santo. Corre, corre. Já morreram aqui, pô. Quem foi que morreu, hein? Puta madre. Já me mataram, já. Ô, oh, o Melo. Oh, nos paralisaram, mano. Você quer jogar com a conta que nem paralisaram. A Austrália tem. Poxa. Pô, pô, assim, ninguém pegou o sinal. Tengo lag. Não. Não foi na merda. Vai, Silente. Pega esse sinal aí. Vira o escudo pro lado direito, Silente. Vira pro lado direito, Silente. Vai nascer aqui, os caras. Vai nascer. Quer que nascer uma aranha? Tô torrando ela. Duas aranhas, olha. Eu tenho. Ah, toma conta aí, vocês tomam conta que eu vou pra direita. Fica no sinal, senão vai perder o único sinal. Pessoal, ó, o Zafrada, aqui tá esse negócio, tá sem last stand. Dá-me-lo, mano, já me quitaram o last stand. Ayuda a la base. Não, já tem gente suficiente aí, pô. Pega o meio. Vai, fica aqui em cima, vai, eu vou pra lá, vou pro meio. Meu irmão, o Zafrada foi comigo, morreu em dois segundos. Chegou nem no sinal. Pega o meio. Pega, com o Hellbound me empurrando. Bem. Eu tô pegando o sinal deles aqui, eles não me viram não, eles não me viram. Eu sou pau, nasce aqui, os dois que morreu. Não, aonde, aonde? Os dois que morreu, direita, esquerda. Já nasci. Vai. Monster. Revés do meio. Boa, Monster. Eu tenho escudo, Monster. Ele nem me viu, a aranha. Boa. Ixi, a barra dele está muito... Bem. Monster, temos que pegar o meio, Monster. Sim. Tem no escudo. Vamos, Santo. Vamos abrir pra cá. Vai, tem que pegar o meio, velho. Eita. Outro meio. Vamos pegar o meio. O que tem na direita? Ares. Muitos ares. Pera aí, vou pegar o meio. Tem que revezar. Vem, bora. Vai.
Eu tô fazendo eles perder tempo aqui, ó, no sinal da base deles aqui. Bora, monstro, bora, monstro. Monstro, cadê o escudo, monstro? Cadê tu, monstro? Meu Deus, o monstro não me acompanhou. Peguei o meio. O monstro é um manco. Me acompanhou. Não me dijiste que te acompanhara? Dijiste cubre. Vamos pegar a direita agora, vamos, direita. Vamos pegar a direita, tem que pegar a direita agora. Direita. Não é pra nascer no meio não, Silêncio. Não é pra nascer no meio não, Silêncio. Não é pra pegar a direita não? Não, doido. Então pula lá, vai. Toma, homem. Deixa eu jogar, por favor, meu Deus do céu. Tenta, eu vou matar eles, viu, Silêncio? Fica aí. É, matar. Vem, atrapa, não seca, atrapa, não seca. Matei, Silêncio, matei, Silêncio. Matei esse lento. Olha aí. Vai, quem é que vai pro sinal? Junto comigo. Porra, peraí, eu tô morrendo aqui. Meu Deus, mano. Vai pro sinal. Vai pro sinal. Morri. Matei ele. Vou lá pegar assim, agora. Eu vou lá. Vai. Pega lá. Na volta, tá indo pra direita. Pra esquerda, está indo. Então vai lá. Nasce na esquerda lá. Eu vou lá pra esquerda. Vai lá. Vou lá pra esquerda. Pare, eu tenho que escudo. Eles estão indo pro meio. Nasce de aranha na esquerda, pô. Eu já nasci, já na base. Ó, o cara vai pegar o meu, Aljun, matou o Aljun no meio. Vengam, homossexuales. Merda. Mate. Pô, tá dando lag do cara aqui. Calma, Fire. Ok. Tô chegando, ah! Viu? Bueno. E aí, vai pegar aí, tá. Vou fechar, fechei. Boa, foi bom. Pessoal, agora, o lance agora é não perder robô, beleza? O lance agora é todo mundo poupar seus robôs. Beleza. Estou indo pra direita. Pronto, peraí. O lance agora é não perder robô. Olha o Jun aí na direita. Toma conta aí, fire coisa, eu vou ficar aqui na base. Okay. Vai pra lá, Isaac. Fica na direita, vai, Isaac, que eu vou ficar na base. Fica na direita. Tá, pode ficar na direita. É mais fácil eu ficar na Ah, velho. Caralho, era pra te ver o escudo, boy. O bicho me matou. Não vou sacrificar pra coisa de sinal, não. Não sacrifique não. Tu tem outro robô? Não. Então pronto, então não é pra estar sacrificando. Mas pelo menos empatar de cara. Não. Vem, acabou. Empurra não. Tem o escudo, Santos, tem o escudo. Não ativa agora, não ativa. 7 segundos. Ok. Aranha. Boa, morte. Vem, matemos a. Dá, ativa, deixa passar. Ativa escudo. Deixa passar. Bueno. Pessoal, bueno. O negócio é somente administrar. Estamos com 3 sinal e só estamos com 1. Beleza? É. Aí vem. Tome em conta aí. No meio, que é? O negócio é no. Eles querem perder robô. É, que a gente perca robô. Vai poder perder um aranha. Vamos paralisar ela. Atira, monstro. Ativa, bro. Sim. Volta. Como é que tá a direita aí, vocês, galera? Saltou. Deixa eles pegar o sinal. Pode deixar eles pegar o sinal. Não vamos perder mais robô, não. Vienen 3, Santos. É. Tem três aqui na esquerda, viu? Não ativa agora. Ativa as stands de Savage. Ativa. Vamos tentar pegar a base deles. Ativa. Tô indo pra base deles. Vai. Mate na Savage. Ajuda com Metalmos, puta madre. No, Odin. Tô pegando sinal da base deles. Vai pegando. Boa, Isaac. É isso aí. Alguém me ajuda aqui? No meio. No meio, Santos. Pronto, eu perdi o robô. Mas a barra tá bem... Puta que pariu. A barra tá bem... Eu tô quase pra perder o meu, eu. Bota aqui essa aranha aqui comigo, alguém? Vou perder o seu... Ó, é só um pouquinho, segura só um pouquinho e a gente ganha, beleza? Peguei outro sinal. Pronto. Boa. Aí a gente vai ganhar. Vamos ganhar. Tô fora. Vamos ganhar. Segura.
Se eu não tivesse pegado aquela espinha lá. Ganhamos. Bueno, monstro. Espelho roubou tudinho. Tudo bom. Se eu não tivesse pegado aquela esquerda ao lado, você estava. Para o manco de silente que disse que minha conta era mala. Monstro, saca teu. Teu Strider. Teu Strider é muito manco. Oxi. Pegou nem lá, mas morreu, bicho. Mira aí, teu Strider manco. É mesmo que papel. Rola no cu. Pronto, com o 4 aí, o primeiro aí, queria ganhar, viu? 7 sinal. E eu peguei o sinal lá na esquerda de bobeira dos caras. Falou, o cara tava lá do... e não me vi. Renan Carlos, salve, salve, bro. E aí? Teu Walker. Jack Coastix. Teu Walker. Where is Apple Sauce? Quem é Apple Sauce? Apple Sauce. Apple Sauce é o novo. De novo. Apple. Vamos pro meio, Fonseca. Vamos pra esquerda, vamos lá, esquerda, Fera. Vou começar de outro aqui. Eu vou no Hellbone, viu? Deu bronca aqui, pro meu dash. Calma. Esses Aljun já. Direita. Pronto, o meio pegamos, vamos pra direita agora. Calma. Hellbone. Hellbone no meio. Aí tá, quebra o culo, aí quédense. Pronto, tome conta aí, eu vou apoiar a direita. Buena, pai. Silêncio, vai, corre, silêncio. Só que vai nascer um. Poxa, tu. O que nasceu aí, silêncio? Rapaz, isso não tira dano não. Morre, mateu não, agora. Isso, papai. Explode geral, mano. Vou fazer bem pouquinho de dano, viu? Mas quero mate de maricones, João, hein? Esquerda. Poxa, vamos tentar pressionar a direita dele. Vem aí, vamos. Vocês mataram o Aldinho que tava voando aqui na esquerda? Eu matei. Porra, eu procurando. Ei, bora avançar, Fire, lá na esquerda, só tem um. É, porra, vamos. Bora. Eu vou ir com zorro. Eu não tô de cor não, viu? Eu tô de meca. Vai, vou fechar o X aí, viu? Eu tô segurando o meio de meco aí, viu? O meio? É. Eles estão querendo avançar aqui. Ajuda aqui, Zé, aqui. Eita, direita, monstro. Monstro. Pera, me tava matando assim. Direita, monstro. Bota o final. Ah, bota o final. Eu vou voltar. Vamos direita. Aqui, o Savage, da esquerda, Savage. Zare. No Santos. Porra. Como é que vocês perderam esse sinal? Pô, deixaram a direita sozinho, pô. Tá de que, Monster? Jari. Ok, bro. Tá de volta também. Dele. Outra. Eu vou morrer pra ele. Não, sale, Santos. Fui de aranha, Ares, um Ares. Pessoal, vamos tomar conta. Cada um tome conta do seu lado. Cada um tome conta do seu lado, pô. Direita, moça, direita. Paralisei. Morreu. Boa. Vamos ajudar, Isaac. Recuperei o sinal da esquerda. Tô chegando aí, Isaac. Vai, monstro, vai, morto. Boa. Vitor, não, tranquilo, tá? Quando essa está. Isaac, corre pra base deles, Isaac. Corre pra base deles. Vai escutar sozinho, Isaac. Beleza. Tô aqui na esquerda. Vem, Silêncio, me ajuda aqui, Silêncio. Santo, Silêncio. Santo, cu. Volta.
Silêncio, tem um aqui atrás, Silêncio, ajuda a matar. Ô, deixa aqui, ó, o que tem aqui, ó. Ele activou, me assistindo. Tem alguém pra nascer, ó, presta atenção, viu? Cadê tu, pô? Nasceu aí, viu? Eu tô aqui, é, chega no final. Vou indo no meio, Santos. Meio, tu ficou parado assim. O cara me arrastou, pô. Tá pegando o meio. Vamos, Fire. Nasce na esquerda de novo, isso pra me ajudar. Que eu, tô indo pra esquerda. Graças. Tem duas aranhas aqui. Tu tá de quê? Oh, de todas maneiras, não serviu, viu? Me quebraram as cutetes. Tô indo, Silêncio. Ao meio, centro. Vou baixar, vou pular em centro. Listo, aquí ven las stand de metanos. Boa. Vamos, Silêncio, vamos para a esquerda. Olha, eles vão revezar escudo, tem três ali para revezar escudo. Deixa eles revezar. Na esquerda. Bueno. Aqui, ele volta. Bien, e se caralho, doido. Vai um centro aí que. Ah, matei. Vai atacar Metal Moose? Bora. Agora o problema é que eu tô no meu último, tá ligado? Ataca ele aí. Também tô no meu último. Nossa, não tá aqui, não tá aqui. Direita, aí. Sim. Temos que proteger no meio. O vacilo foi a direita, pô. A gente em meio. Eles vão pegar o meio. Calma, deixa eu te pegar. Puta que pariu, essa merda ficou enganchada. Vai pra direita, vai pra direita. Não perde o último não, boy. Se liga nos caras na lateral. Vou lá estando. Caralho, não morre. Quem que tá na direita de Aldjun? Jake, vai à base dele, Jake. Que o Jake não tá jogando não, mano, tá doido? Ah, é o Isaac. Quem e tá nem o João Toma, que aba é isso? Neto, tá ó, Jundinho, ó, Silêncio, pula, se prepara pra pular em Savage. Não, eu já perdi os robôs, já tô no meu último. É. Eu perdi o robô. São dois, um Ares e um Falcon, o Delosan. Vamos a meio, tem três Ares aqui, eles estão vindo aqui, Silêncio, corre daí. Ativa o escudo, bro. Não tem escudo, não tem escudo. Vima, cadê tu, Fari? Vem pro meio, Fari. Avançando aqui, Afonso. Ele, Fari, meio, Fari. Calma. Não, eu não puedo. Porra, Fari, me ajuda aqui, Fari. Sim, vou. Vem, Fari, cadê tu, Fari? O papai fala meu nome, mas não diz nada. Perdi meu robô, bicho. Calma-te, hombre. Tô fora, viu? Calma. Três sinal, tá bom. 2 minutos, ó. Salve, Nicolas, seu Stone. Estamos com 3 sinal, mostra. Ok, boa, amor. Você que é um Spectre Sarangar, Raesh, Mercury, Ares, na Liga, especialista, é bom? Calma. Bom. Não pode, sai. Estão com a barra bem pequenininha. Não, tem fora. Calma. Me quer o último. Fares, tienes que jogar mais próximo, Fares. Alguém me ajuda na direita. Outra aranha, aí não tem como não, o Delois. Tô fora. Ative o lance-stand, Silente. Vamos, Silente, ative o lance-stand. Os caras eram pra nascer lá em esquerda, ah. Né? Pau. Monster, puto. Meu Deus, mano. Aí, ó, vai pegar o sinal tudinho agora, mano. É. Nasceu onde? Ele nasceu na base, veio nascer logo em cima do sinal, mano. O que queria que hiciera se tengo la choc, te deja de hablar mierda. O choque tem que estar servindo pra não. Ele o som é o que? Tem uma aranha, só vai estar de aranha. É, o YouTube parece que não tá notificando nem não. Tá, tem só, dois, tá hein? Só tem dois deles. Tá 2 contra 2. Aranha, fica embaixo, monstro. Fica embaixo, monstro. Dei lá a baliza. Baixo, monstro. Ah, oh. Meu Deus, esse monstro. Não ajuda não.
Meu Deus, perder pro outro, tem nem perto, mas caramba. Tem que pegar, tem que jogar, mas tem que ter mais parceria, pô. Você diz que vai pegar, vai ajudar o cara, aí o cara vai. Com ajuda, só tá pedindo ajuda. Fari disse, só faz chamar meu nome, mas não chega perto. Vocês perderam o robô demais, pô. Que passou comigo hoje? Fares, tendo que jogar mais junto, colado, Ares com Ares. Tem que segurar mais robô. Tava pegando o meio. Ativa a buffe, ativa a buffe. Vamos. Quatro sinal, segura robô, velho. Não, eu quero saber, a gente tá com quatro sinal, deixa eles pegar, meu Deus. Mano. Eu fui pegar o meio. Vai, gol. Vamos. Arrasta aí. A direita, quem nasce na direita, fica na direita. É. Quem lado na direita com o mestre, porque pulou uma aranha. Vamos, ATC. Vamos pra esquerda. Esquerda, vai pra esquerda, esquerda. Eu vou direto pra direita. Vou passar direto. Tô indo pro meio. Ó, o monstro é pra onde tá indo, Fonseca? Você quer quatro na esquerda. Puta que pariu, o monstro. É muito burro, bicho. Puta madre, vocês disseram que ele ia aqui na linha. Puta merda. Já tá indo pro meio já, monstro. Meu Deus, mano. Olha aí. Vou ir à direita, então. É, só à esquerda, junto. É isso, estarei não perdendo por quê? Vai ganhar o sinal aí? Sinal aí, da base. Ó o meio, pô, vocês deixaram o meio sozinho, vocês nasceram todo mundo aí. Matem-lo. Vamos pro meio, Sinete. Vai pra base deles. Vamos pra base deles. Nasceu todo mundo na direita. Ele foi pra esquerda, que não pegou o sinal da esquerda, mano. Vai pegar na esquerda como, irmão? Só vai dois, Sinete. E nadie agarra a base, puta madre, me echa la culpa a mim, pô. Tô liberando sinal da base deles. Vem alguém aqui comigo. Vai, ajuda o Isaac lá. Alguém. Eles perderam muito roubo. Vai, Sinete, eu vou nefar aqui. Vamos pegar o meio. Vamos. Vamos perder a direita. Não chego. Vai pro luta aqui. Como é que tá a direita? Vou pra esquerda com o Isaac. Eu tô indo pra esquerda também. Vamos, Isaac. Vem, Jay, armeio. Morreu alguém, não foi? Puta merda. Paralisa, Priquito. Irmão. Como é que tá o centro? Estão pegando? Eles estão indo pro centro. Puta, se nadie ajuda ao centro, o que mais quer? Espera. Vou pegar esse mic que tá vindo aqui. Tem 7 minutos ainda, bora sete ganhar. Vamos pegar. Dá pra pegar o meio, vamos monster. Vamos sincronizar, monster. Não tem, consegue, Isaac? Consigo. Beleza, Isaac pegou lá. Vem uma aranha. Vem uma aranha pegar esse sinal. Nasce de novo? Não posso nascer aqui não. Não tem como nascer aqui de novo. Não perde robô mais não, aí. Não roubou mais não, peraí. Deixa esse quieto aí. Volta. Alguém nasce lá pra ajudar o Isaac? Mano? Não, você não vai perder mais robô aqui. King Kong. Não, Mike não sei o que ali, ó. Vem, Fire, aqui, Fire. I got it. Aqui, Fire. Vamos pra esquerda. Onde? Não, Fire, vem pro escudo, Fire. Irmão, monstro já botou a choque. Ai, pare. Já botou a choque trem, bicho. Aí desse.
A partida tá ruxada ainda, monstro. Calma, calma, calma. Caramba, tá. Tem que sair daqui. Fica véio. Aí, fica aí, fica aí. Eu tô te protegendo. Fica aí, Isaac, fica aí. Não, eu tô falando que eu tenho que sair desse lado aqui, entendeu? Não, fique aí, é bom. Não, ali eu posso ter ó, vir daquele outro ali, ó. Ah, bom, esse negócio de vida tá bugado. Ó, aqui na esquerda aí o letrinho. Vocês aí fazem tanto. Fica aí, Isaac. Fica aí, Isaac. Eu vou ficar aqui. Vem pra direita aqui, ó. Os caras estão invadindo a direita. Monster, ajuda na direita, Monster. O Fari tá aqui. Eu vou ficar aí com vocês três. Tá vocês. Vai ser nós três revezando escudo. Okay. Cadê? Se junta os três. Se junta. Eu vou usar, Fari. Ajuda. Vire. Vienen por mim, Ajuda. Ajuda. Eu tô prendendo dois caras aqui. Cadê tu, Santos? Sua vez, Santos. Isaac não era pra ter descido, não, Isaac. Não, não tinha como não, mano. Santos, viado, tinha que ficar aqui, ó, os caras aí atirando. Boa. Bora avançar em lá, em meio. Vai vocês dois pro meio, que eu seguro, tento segurar aqui a direita. Vai, Fire, para o meio, Fire. Oh my god, ajuda aqui. Ai, tem que matar aquele cara lá de cima, alguém. Ele tava na rapinha. Mata aí, Fonseca. Boa, matei. Vai, não avança, yes. Fire. Nossa barra tá muito pequena, pô. Tem que pegar sinal, pô. Tem que pegar o meio. Mas tá só o meio. Vamos pegar o meio, pô. Monstro não sincroniza. Não avança, monstro. Eu tô aqui, viado. Quem é que vai comigo? Sim, não avança. Monstro, calma, monstro. Tu vai sozinho, não é pra ir só, não. Puta madre, então se me vou ir para trás. Eu tenho escudo. Bora, Fonseca, nós três, reverso. Bora. O meio na direita, não é pela esquerda, não. Então vai. Não, ó, pra aí, o bicho me mata. Meu Deus. Sim, foi eu, a culpa é minha. Você quer. Não. Não, tá bom. Véi, a direita, bicho. Caralho, o cara joga com... Ninguém matou o cara lá de cima ainda, meu Deus. Meu Deus. Cadê a short train do monstro agora? Pra pegar o cara lá de cima lá. Ele tá na rapa, ninguém mata ele, velho. Vamos sincronizar, monstro. Quem é que tá aqui? Quem que tá aqui? Bora, monstro. Aqui, monstro. Monstro. Se liga aqui, monstro. Vamos pegar o sinal, monstro. Uma merda. Aqui, ó. Vou ativar. Bora. Bora, monstro. Vem, monstro. Caralho. Pelo amor de Deus. Todo mundo aí, não tem ninguém na direita pra me ajudar a pegar o sinal. Bota o escudo, monstro. Tão fácil de pegar o sinal, pô. Véio. Calma, monstro. Tu tá indo pra onde, monstro? Eu morri. Calma, pessoal. Calma. Caralho, os caras parecem que são sujos. Tu quer ir que eu vá te ajudar na direita? Eu só tenho uma aranha. Ei, pô. Vamos matar. Mas só tem um cara aí. Então bora. Então bora. Nasci aqui. Bora. Não, cara, abre pra direita que eu abro pra esquerda. Tô com menos dois vezes. Bora. Menos um. Matei o cara lá de cima, hein? Vai, toma no cu dele. Tá 22 pra cima de mim, não tem como. Vai, abre pra direita, pô. Abre pra direita. Eu tô na direita, como você. Como é que pode? Morri, tô fora. Pronto, vamos. Boa. No meio. Mata o Ares ali, ou o Jun. Fala, o cara vai pegar o meio, nasce no meio, quem morreu, nasce no meio. Nasce aí, eu vou... Pare. Deixa eu... Yeah. Ixi. Não vai pegar o meio. Aí. Tô paralisado. Vou com o Fonseca pra direita lá. Alguém me ajuda aqui? Pega o meio. Deloitte em cima, Deloitte. Eu fechei aqui. Santos. Tem um alvo atrás, o Big JJ, hein, também. Ele me roubou. Vai, tamo com 4 sinal. Bora, sinal, essa partida vai ganhar. Bora. A partida vai ganhar. E só tem 2. Falta 2, só tem 2. Dá pra gente ter passado um tempão com aqueles ares lá, Fonseca. Ô, monstro, pega. Mas eu vou fazer o quê, meu irmão? Hoje tu se abandonasse, tu bota a culpa em mim, doido. Monstro não se sincroniza com ninguém, não. Monstro. Não, esquerda, monstro. Não, monstro não sincroniza, não, você não é com ninguém, não. Ele joga só. Puta madre. Cuidado com esse. Tô fora.
o áudio dele aí é, é o... Boa, boa, Fari. Boa, Fari. Boa, Fari. Calma, Fari. Calma, Fari. Boa, Fari. Tem que pegar, pô. Tem que pegar. Como é que deixaram pegar esse sim? Não, doido. Mas estamos com três, não, Silêncio. Tá, isso tem era, um só era, deles. Já, calma, Silêncio. É só o Big JJ aí. É, pô. Agora, calma. Ele roubou dele aí e mata a aranha brincando. É, mata. Essa vai, arma é uma das mais fortes que tem. Ainda mais com... Que é isso, não tinha nefado ele. Eu disse. É, matou a aranha brincando. O Fari tá contra e furtivo, o Fari vai matar ele. O Fari. Tá contra e furtivo, Fari? Não, não. Estou em Milastem. Tá, pô. Boa, caralho. Se esconde, Fari. Se esconde. Fudeu, fudeu, fudeu. Eita, porra. Aê! Vai botar outra, hein? Botar outra. Aí tá errado. Vai, Ana, Fari. Caralho, essa foi disputada até o fim. Ei. Pô, você acabou. Alguém fazer amor comigo. Oi, na noite. Aí, um. 4 sinalzitos. Você que é um noob da. Silente, não tem como fazer nada, não, Silente. Oxi, tu, não é como se, fazer. Tu abandonou, ei, monster, que eu abandonei, doido. Tá bom, Silente. Não quero parar. Não, ok. Eu tô sem tá referência, doido, na partida. Eu chamo a galera não vem. Eu disse Fonseca, tá aí, tu e monstro. Então, fica vamos. Junto. Tu foi pra onde? Tu foi pra esquerda. Eu fui um pouco pra esquerda. Só... Então. É só o caminho, se doido. Gente, se a gente tava na direita, como é que tu foi pra esquerda? Me diga. Meu Deus. Eu tava mais perto, ei, de ir pra direita, pra esquerda. Ivana Santos, ei, até que vi. Espera, meu GT. Olá, bebê. Me manda um beijo. Ei, Sarge. Tu andas. Aquela parte lá que eu saí foi até melhor, mas quando eu saí lá de cima. Ife, filezinho. Porque eu fui listo, lá listo. Moda, salve, salve. Saludos. Olha, ó, o Cristiano aí, ó. Salve, salve, Cristiano. Valeu. Monstro parece um fumante. É Leon, solta força. Tem que ter mais um mito. Direita. Agora pega esse final, eu vou pra esquerda. Eu vou pra direita. Pra esquerda, quer dizer. Direita. Vou vamos. Pra esquerda de novo. Let's go. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz. Paralisado já, um... meu irmão. O áudio 1 vão fazer a mesma coisa. Aí eu também, paralisado. Aqui não tem que paralisar, não. Eu já tô no sinal. Agora eu preciso de ajuda. Vamos lá, lista aqui. Tem dois aqui, ó. Monstro, aí eu Tem três aqui. Calma, eu tô aqui. Tô torrando os Aljum. Eu morri. Oh. Eu tô aqui ainda. Tem que voar. Vai morrer. Ajuda aí. Sai da frente, silente, manco. Cadê? Volta aí. Tô voltando. Vai, monstro. Avança. Assim foi tudo aqui, cara. Aqui, né? Atira, porra. Ah, para, meu irmão! Porra, bicho, essa rala tá um lixo! Puta merda! Só temos um meio, é. Perderam a esquerda lá e a direita? Perdeu, pô. Só foi eu e... Olha o cara ali dando sobeira ali, ó. Vai pra direita. Bora pra direita, vamos... quem veio pra direita é comigo, no começo. Não, Cadê tu, Isaac? Cadê tu, Isaac? Tava no centro. Só tem um. Vamos, monstro. Vai, monstro. Ativa o escudo. Aranha. Odin. Tô aqui. Porra, doido. Não volta, não. Espera, Odin. Déjame cargar armas, ok? Ven. No tengo. Puta madre. Ya se arrancó con el escudo. Escóndete, Odin. Vale. Esconde ya. Déjame aquí. Aqui lo tengo. Atira nesse killbot aí, alguém. Vamos, Silêncio. Matei. Vai indo pra onde, Silêncio? Ok. Tô indo matando ele aqui. Oh, ajuda-me, padre. Vou ajudar. Não vai. Buena, boa. Puta merda, meu. Cadê o Alex que tava me ajudando na direita aqui, meu irmão? Pessoal, fiquem na direita, mano. Ajuda aí, monstro. Tá na direita, monstro.
Porra, tinha um Ares comigo aqui, já sumiu, velho. Cadê o cara que tava aqui? Comissão. É atrás do Mace, velho. Vai morrer aí. Tem que ir atrás de sinal, Baú. Meu Deus, mano. Vamos, Fari, Fari. Vamos. Vamos avançar. Vai, Fari. Muita ganha lá direita. Vai, Fari, vamos pegar esse sinal, Fari. Vamos. Desce, Fari. Pô, pega esse sinal. Vai, Fari, vamos, Fari. Desce, Fari. Pegando o sinal aranha, da base dele. Peguei o sinal da base dele. Aranha na base. Aranha na base. Cadê tu, Fari? Pô, Fari, tu vai ficar aí. Vai ficar em cima. Desce, Fari. Desce, Fari. Seca, para de zoar, pelo amor de Deus. Tem que tênis que descer, Fari. Só tem um, Fari. Não te entendo, viejo. ¿Qué es lo que me estás diciendo, fíjate? Abarro, bro. Abarro. Ó, pra aí, os caras paralisam o cara com isso. Pegaram escudo, todos em sinal. Eu não sei porquê. Véi. Vamos pra onde, pô? Os caras estão aqui, vão pra outro sinal, véi. Meu Deus. Ó o meio, vamos pro meio lá, ó. Ah, tô no meu último aqui. Fari, não desce, pô. O monster bota logo a choque trem, vendo que a gente complicado. Tá complicado. Meu Deus, mano. Só tinha só o metal, pô. Tava aí o Fari, pô. É só jogar só de Altium. Peraí. Vai ficar dando feed. É. Porra, não tem como pegar o meio não, bicho. Cadê vocês na direita, bora? Eu tô aqui, porra, mas... Foda, mano. Doida. Eu vou pular ali, pra pegar o sinal. Vai. Vamos ter que pegar um monte de sinal agora. Vai, Fari, meio, Fari, meio, Fari. Não, pera. Ah, ficar suicidando porque ninguém... Tu é doida. Já morreu este. Pô, bicho, tá complicado demais, Silêncio. Tá virando não, bicho. Meu Deus. Tá virando não, pô. É doido, é? Fari, ficasse arriba o tempo todo, Fari. Tá bom, Fonseca. Meu Deus, tu vai... Tá... Oh, não. Muito homem. Tinha que descer, pô. Tá foda. Dá gol, vai, continua. Foda que a gente não tá pegando nenhum sinal das laterais, pelo amor de Deus. É, eu vou lá, mas tem dois Aldium. Fade vem três, tem dois Aldium e um Hellbunny, pô. Só foi eu e tu, macho. Então, só foi eu e tu. Cadê o monstro e o Fire? Eu ainda matei o. Finalizei os dois ao junho e o coisa, mais um, pegaram. Se tivesse mais um lá, a gente tinha pego, pô. Aí tinha. Não, tinha pego, porque no final das contas. Que tem que quando for avançar no sinal, tem que ir 3-3, tá só indo eu Santos, às vezes aleatório assim. É Monster e Fire, tênis que 3 e 3. Pero puta madre, se vocês dizem izquierda ou derecha, al final nunca dizem quando, sempre se cambiam de lado. Ustedes no saben. Tienes que ser 3 y 3, bro. No, porque estamos luz entrando, estamos enfrentando 2 contra 3 de 2 contra 3. O Chaves começou em lá direita, tienes que ir lá direita. Entonces voy todo el rato a la derecha, no se cambien ustedes. E os Chaves tienes que deixar o choque sempre por último. Só quando a partida esfriar, mas... Estávamos necessitando... Necessitando de sinal e ele de choque trem, pô. Como é que vai? É o último dele, mano, ali. Não era não, é doido. Era, mano? Era. Não era, monstro? Não, vocês não dão escudo e querem que eu ajude, não me jodam. Pedir ajuda, não me dão escudo com o Ares, o Los Santos se aleja com o escudo.
No me vengan a joder ahora que lo digo. Tem que se dividir. Só vira. Tem como a gente matar três. Matar três com dois não, doido. É três com três. Ah, porra, bicho, tapada mesmo. Tem deficiência nesse mapa, tu é doido. Não é deficiência não, Sinete, é falta só de dividir. Sinete, chegou lá dois Aldjun e um Hellbunny. Como é que eu ia matar, eu e Isaac ia matar dois Aldjun e um Hellbunny? Como, pô? Eu vou tirar a ralo do Hellbunny e vou colocar a Echo. Os caras estão paralisando rápido demais. Mas pô. O meu não paralisei não, eu cheguei primeiro que todo mundo. Não, mas foi pra esquerda, pô. Falando na direita. Foi não, Isaac? Deu os 10 que eu cheguei primeiro chegou, que todo mundo. Chegou, os cara, o cara de Aljum pulou, caiu em cima. Caiu em cima, mas não tinha, a gente tava sem força pra matar ele. É, e eu fiquei minando ele até dar. Aí quando não deu mais... Perder com o Rockstar lá, eu... Mas é falta de visão, pô. É os hispânicos aí que realmente não estão ajudando. Vão ter que ajudar. A direita no começo tinha dois Aldjun de paralisante. Deu é, eles vai com Aldjun, mano. Se tivesse ali... um Hellbunny lá em comer com a gente lá, era top demais, mano. Um momento, eu vou fazer um caminho. Tirar essa porra dessa ralo aqui, que não tá, a ralo não tá paralisando mais nada, né? Ah, não. A besta deu Congo, olá, bro. É teu Pacheco, Teca, Josué, Alarco. Saludos, amigos. Saludos, Dani, Ana Santos. Se você soubesse jogar sincronizado com Ares, ganharia. Aí, ó. Tá difícil pra sincronizar, pô. Peço sincronização ainda. Ah, aquele meio ali, ó, pra pegar é só ir 3 asas e pronto. Cadê os ares? Ninguém limita, pega. Limita. É porque os caras jogam só, Silen. Calma aí. O cara joga sozinho, aí. Calma aí. Costa, sincroniza com ATC. HC está sincronizando a VR. Chama aí, mano. Chamar, pô. Peraí, deixa eu colocar aqui. HP, né? O Cristiano pode ficar comentando na live, mas não pode jogar, hein? Né? É porque ele, não, ele tá em celular, pô. Ele é comentarista, eu acho. É, pô. Não, pô. Dele é ser comentarista. Deixa ele aí. Tá, ele tá indo no celular, pô. É o Galvão Bueno BR aí. É, só pode. Gente, ó, vamos ditar. Passa pra mim aí, Fonseca, que eu vou ativar a buff que eu. Falei, quer dizer, eu vou ativar o Star. Gente, faz o seguinte. Pra ditar a partida. Falar com os caras. Pra orientar mais ele. Né? JR Andrés. Oi. Tá aqui, banco. Não xinguem. Olha o clã do ex. O clã da ex. Tem Hellbunny ainda aí, faz a festa. Acá, porra, bicho, estão matando o cara e o Hellbunny já estão. Tá demais, bicho. Pega o sinal da base aí, pô. Da base deles, né? Saiu de cima do sinal e não pegou, quem? O Fire. Vai. Fire. Se diz Fire, não Fire. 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 É fire?
Fire. Fire, Robocop. Puta madre. Fire, fire! Fire, por que não me atende quando eu falo fire? Fire. Porque até ele pronuncia mal, cabrones. Não é fire, bro. Fire é quase feio. Fire. Feio. Deus GT. Graças aqui, Japão. Saludos. É, o HC tá se cronizando com a gente. O HC tá atrás, né? HC. Ok, HC. Vamos. Sincronize escudo agora, não. É. Nadie vai agarrar casa. Centro. Eu vou à esquerda. Não, monstro, é todo em centro, bro. Todo em centro, monstro. Oh my god, que ele passa até pinche Hellborner. Só excelente. Ó, eu fui paralisado. Vamos, cadê o pessoal, pô? Cadê tu, Silêncio? Paralisado também, velho. Vem pra cima do sinal que eu vou atrás dos ovinhos. Eu morri. Bom, vai pro sinal. Aguenta, eu vou pular. Tem aranha lá. Eu peguei uma aranha. Pula. Peguei uma aranha. Boa. Pegou, foi. Vai, pula de aranha, lança de aranha, pula lá. Eu já pulei, já tô aqui. Boa, eu tô chegando aí de aranha. Vou na aranha e vou matar o Aljun. Vai, sobe, monstro, Agora aranha. Sai, monstro, sai do meio. Agora tem que ficar três áreas aqui, ó, dando... Pronto. Mas Delosan tá de... Vou pegar a base, sai. Vai. Eu vou ficar aqui enquanto a aranha tá querendo vir pra cá. Nadia, aquele casa? Aí ele foi buscar. Foi, aí, deixa comigo. Ajuda. Aranha paralisada. São três. Ele subir, eu e Fire estão prontos aqui. Fire, é a direita, Fire. Tô aqui, a direita. Vai pular, desce, monstro. Desce, monstro. Essa monstro tá na minha frente. Monstro, sai da minha frente, monstro. Não mata ninguém, nem que eu vou pegar o sinal dele. Vai. Tá matando. Ah, matou. Foi monstro que matou. Vai. Vou nascer contra a aranha aí. Vai, vem. Pode vir, tem que pra matar o deixa azar. Deixa branco. Boa, fica branco, vai descer a barra dele. É. Agora é só você segurar aí. Aqui eles não. Nem faz posse aqui. Eita, duas. Vamos sincronizar de Ares. Quem tá aqui de Ares? Tá onde, Silente? Monstro tá na... Eu tô de aranha, lá na base dos... Na base? Lito. Pronto, peraí. Ó, era pra ter três áreas na ponta aqui na esquerda pra matar esse merda e pra pegar o sinal. Na direita, né? Que... Vamos, Fari. A sincronizar, Fari. Pera, deixa esconder-me. Ok. Vai, tá, vai fechando okay. Aí, sabe? Aonde um? Vamos. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos.
Pequeno escudo. Monster, tem escudo, monster. Ok, bro. Vamos avançando. Cadê tu, Fire? Próximo, okay, Fire. Bota escudo, põe no escudo. Boi. Ok, bro. Lito. Vamos. Eu sou o próximo. Quem tem escudo? Eu. E não há que eu puder. Vamos avançando. Não é muito não, no rush é muito. Vai, monstro. Vai, monstro. Vai, tem um Merkur embaixo. Põe no escudo, monstro. Vou. Fire, volta, Fire. Puta, Fire. Dá escudo pro Fire aí, você. Vou dar como, doido? Ele mesmo se suicidou. Ah, matei. Eu botei aqui, botei escudo. Atrás. Retrocede. Atrás, vai. Tem um escudo aqui. Vai, monstro. Põe no escudo, monstro. Eu tenho um escudo. Oh. Fica só aí, não. Não, Fire não tá sabendo sincronizar, não, pô. Fire, tem que ter um escudo de cada vez, Fire. Onde estão? Aí. Ele faz, ele quando se foda, ele faz. Onde está? Logo me toca a mim. Vamos matar essa aranha aqui, ó. Não te aleje, puta madre. Tinha que alejar-se. Não hizo morir a los dos. Ni modo, ni pedo. Dice que no sabemos usar la habilidad del Ari y se va solo. Para acá, ven para acá, Sene, tú estás aquí. Da escudo. Ok, vienen, ahí vienen. Fire, ¿no tiene escudo? No tengo. No tengo. Guys, center. Sobe, Santos, estão subindo. Meu Deus, mano. Por que vocês abandonaram eu? Tô paralisado. Aí, aranha, agora. Eu tô indo aí, tô chegando aí também. Então se levou aí, cara. Vai morrer. Vamos sincronizar aqui na direita, quem pode? Quem tá de Ares? A gente só vive com Mercury, bicho. Eu já perdi meu Ares, vocês me abandonaram no meio. Eu me abandonei, nem no meio tava. Quem que tá de Ares aqui? Lá na rampa de Ares, em vez de subir a rampa. Aranha embaixo. Matem a este, ei. Aranha embaixo. Aí, esse. Eita, pô. Big já tá jogando, por favor, Big já tá jogando. Lavance, meio. Meio, vamos pro meio, vamos pro meio. Vamos junto. Vai no meio. Porra, bicho. O meio, vai pegar, vai mais, monstro. Tô fora. Olha a hora que monstro bota o Ares dele. Vamos deixar pegar o meio mesmo, né? Tô não, tô aqui. A hora que monstro botou o Sobe, o sobe, dele. Sobe. Deixa ele fechar não. Sobe, me ajuda aqui que eu vou morrer. Morri, ficou branco. Se eu sonasse na coisa, bicho. O Ares vai pegar o sinal. Tá foda mesmo, hein? Sincronização. Pô, matou. Mostra tá de choque trem. Ah, mano, aí. O que que tá aí? Dá pra segurar até 4 minutos. Eles pegaram, puseram muita barra deles aí. E eles também perderam o robô com força, dude. Perderam muito. Peraí que eu mosquei aqui na direita. Eles já estão só com 3 só. É. Cadê a choque, monster? Agora é a hora da choque também. É a hora da choque agora, bora, monster. Ah, caralho. Vamos pular em vocês, Eloy Santo. Um mestre. Puta madre, saltei mal. Sim, saltaste mal, viu? Não mata ninguém, né? Vou pegar o final da base dele. Ninguém não. Vai matar. Já não tem não mais? Mata ninguém. Não mata ninguém. Eu tenho que matar, senão vou morrer. Queda minha aranha. Matou, mas ele vai. Matou, nasceu não. Vai. Tô atrasando um pouquinho. Só tem dois aí. Buena, zorro. Agarrou a Lisa. Duas vezes já que eu peguei o sinal, velho. Saltale, Jake, a este wey. 2 Ares contra 3 Ares. Boa. Quantos Ares tem aí, mano? Dividiram os Ares, ó.
Aí, abre pra esquerda. Abre pra esquerda, tá, e vai pra direita. Tem que pegar o sinal da base desse cara, mano. Pô, já botou o negócio de novo. Só ganhou um pouquinho, eu fui lá pra base deles com as aranhas. É lá. Mas vocês em 3 horas ainda morrem. Meu Deus. Tu é doido. Ao fim. 3 horas na rampa, como é que morre? JJ tá lá, é? JJ tá ao vivo. Fez 1 milhão, ficou em mochila. É isso que estão querendo sintonizar, né? Força. Alô, dos amigos BR Força. Vamos que vamos. Saludos, amigos. Ele é, é programando é também. Quem? O Vitor de Force, com outro manco. Sabe como é que é? É um viado mesmo. Manco és tu que morre em 1 segundo com tu stride. É, oxe, o stride dele, meu irmão. Puta que pariu. A ver, a ver, a ver. Eu só vou dizer quem saiu primeiro na volta. Oxe, pode, pode botar pra fora esse stride. Oxe, ele não chegou nem no sinal, meu. Vamos, Zoro, vamos, vamos. Zoro, vamos. Vem. Vamos. Vamos. Que... Pera, pera, pera. Nasceu outro. Bora. Eu los quero mudar aqui. Depois okay. Eu vou. Ativa a Last Dando e abre quando ativa. Tem um cara do EK, é? Bueno. EK? ¿Cuál es la cuenta del banco de Cristiano para hacer la mierda? BR Monster, que estaba con araña. Ok, voy a... No, no, eso. Cristiano no, nada, de Lecon. Es BR Monster. Son unos monos, no saben usar la habilidad del Ares. ¿Quién vos? Los de Force son unos bancos. Es un clan nuevo. Pacho. Porra, mi amor. ¿Qué es aquí? Uy, ya a ver, ¿a quién le está dando, hijo de puta? ¿A quién le va a dar a mí, hijo de puta? Mateo André. Pega o sinal aí, vocês vou dois. Vou pegar, pode deixar. Derecha, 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 derecha. Derecha. Todo ha estado bien, la única cagada fue con a... ¿Con Gads? Sí, hemos jugado bien, pero la única cagada fue la del... contra ese plan. Sí. Era ídolo. Merda, Isaac. Esa Snake D aí era mi conta. ¿Aonde? Snake D. É. Ah, é. Olha o furo de dragão. Olha o furo de dragão. Eu vou matar ele. Vai. Mata lá. Esse furo de dragão assim tem que botar antes, pô. Pra minar os caras. Mate, mate, mate. Cheguei na frente aqui de alguém. Não. Pera aí. Ele botou o Stride, é o GG. O Stride? Foi.
Ó, o Douglas aí, fala Fonseca, boa noite. E aí, droga? É o droga, pai. Esse Fonseca é um manco. Esse é o HC, se liga, estão esperando nós. Bora, vamos aqui pra isso. Mudou de canal aí pra ver. É isso. Ó, tem que se dividir. Dois na direita. Eu vou pra esquerda. Na esquerda fica três áreas. Dois na direita. Três áreas. Esquerda, três áreas. Esquerda, depois. Segundo robô, Ares. Como xingar, valemos aqui. Peguei o meio já. Tem alguns um lá, ó. Essa merda. Com paralisia. Paralisou. JJ já foi. Pinte homossexual. Tô tomando conta do meio. Vai. Tem um aranha. Tem um aranha em cima. Certo. Fica aí, vou torrar ela. Alguém nasce de Ares aqui. Tô torrando a aranha. Eu morri. Eu tô na esquerda, nasce de Ares na esquerda. Eu vou ficar na direita. Na esquerda? Tá bom, beleza. Tô contigo. Monstro, vem para. Peraí, silêncio. Tô aqui. Garro, baliza. Monstro, à esquerda, vamos avançar aí. O cara aqui, ó. Vamos. Vai, Fonseca. O cara vai pegar o meio. Olha o cara pegando o meio. Vai, Fire. Meio, Fire. Tô torrando ele. Só fica em cima. Ajuda-me. Tem que andar com o Fire. Ajuda-me, meu. Pô, aí só tem um cara aí, pô. Nossa base. Vai pegar nossa base lá, velho. Fire, nasce na base, Fire. Base, Fire. Boa, Fari. Boa. Fica aí tomando conta. Monster, puto. Silente. Que monster. Monster é muito burro, bicho. Só onde ele quer ficar? É bom que ele tome no cu aí. É, quem vai tomar é a gente aqui. Três aves contra a gente. Vamos pegar aqui. Não, tem que ficar aqui. Eu sei, mas sendo que eles estão sincronizando, meu velho. Peraí. Vai pra onde, Silente? Me espera, pô. Não? Tem. Vamos se juntar com o monstro. Vai aqui, pô. Ativei. Cadê ele? Fica parado, ele tá aqui já. Ele tá aqui, é? Ele não diz nada? Quatro. Ativa a monstro. Dois. Um. Porra, meu irmão, eu levei dano, bicho. Caralho, mano. Olha a merda, travando aqui. Vai, tufo. Atrás. Santos, vamos. Eita, chegou uma aranha atrás. Porra, ninguém disse nada, bicho. Vamos. Ok, vamos. Eu vou cair de aranha. Beleza. Muere. Estão pegando sinal da onde? Tá pegando porra nenhuma aqui não. Volta. Bem, boa. Ai. Cara, me matando aqui. Me ajuda, mano. Silêncio, vamos sincronizar e vamos pegar o meio, Silêncio. Vamos sincronizar e pegar o meio. Já tá pegando. Quem tá pegando o meio? Sou eu, mas não dá pra ninguém me ajudar. Tem um Big JJ aí, ó. Vai ativar ou não? Eu vou ativar. Eu ativei, mano. Peraí. Tem uma rajada em mim de renda. Peraí, ó, vê só. A gente tem que fazer o seguinte: pegar esse meio. Ah, o meio é nosso já, né? Uma conta assim. Vem pra cá. Tem escudo? Tem um daqui a pouco, peraí. Um meio. Escudo. Silente, nasce aqui, Silente. Magi, paralisão. Ei. Ativa aí. Eu não, 7 segundos ainda. Correr aqui. Tem que ser 3 Zares. Cadê o Zares mesmo? Nessa eu não tenho mais Zares não. Pessoal, vocês têm que avançar na direita, pessoal. Como, pô? A direita tem que avançar. Como? É Fire.
Isaac e você. Vai, e, o fa... e o Isaac, tá onde? Ei, tá à tô... direita, o Vani traiu aí, ó. O Fari tá de... O Fari tá de... Pera aí, Sinete, quem tá de que aí? Tá de que aí? Tá de áudio, é? Vou nascer na base, vou nascer. Só tem uma aranha, bicho. Tu já tava no último robô, é? É penúltimo, tem uma aranha agora. Ah, tu tem quantos? Tenho três, mas esse é o Jun, Mercury e Aranha. Vê só. Vou deixar, deixa o monster trabalhar. Aí. É, eu vou deixar trabalhar. Se eles vierem aí pra pegar o sinal, tu me diz. Mataram a mim. Mata aí, Silente. Vem por mim. Eu mato. Buena, José. Cadê o... A aranha aqui, ó. Vai pular pra cá, aranha. Maravilha. Aranha vai pular pra cá, pulou. Meu Deus, esses ares dos caras tá ativando muito rápido. Ah. Tá travando. Ó, a barra da gente tá menor. Ah, é, pô. Só tem um cara na direita. Pessoal, hein? Pare de ficar com ares, pô. Botem ares pra poder pegar sinal, pô. Fonseca, ninguém tem mais ares não, Fonseca. Vai o monstro, já vai o monstro. Vai pular lá, Isaac? Isaac, ainda tem robô? Isaac, não perde muito robô não, pô, ainda tem 4 minutos pra... Vixe? Bora. Do nada. Pô, mostra no... nada, pô. Muriu. Vou pegar o meio. Ei. Criador. Tô fora. Caralho. Ó, a direita aqui, ó. Tem alguém pra me ajudar na direita? Pegando no meio. Eu vou lá. Tem o que lá? Vixe, dois ao Jun. Dois ao Jun. E uma aranha. Agora segura um pouco, se esconda aí. Ninguém fica exposto. Ah, não bueno. Ali, ó, monstro, a base. Tá indo pra a base. Tem que matar logo esse aí que é lá em fora. Pega aqui, me ajuda aqui na base, pessoal. Calma, Fonseca. Matou o Aljun do JJ, senão ele vai me matar. Caralho, boy, que Aljun? Morri, bicho. Ninguém mata os caras, bicho. Dois Aljun aí. É de meu robô. Eu disse. Pronto, 3 contra 3. Sai, filho, tô no last stand, porra. É doido, só o Jun, vai. Muito ao Jun, velho. Peraí, tem quantos? Só temos dois, da gente? Não, nasci. Nasci? Pronto. Vai pegar aquele sinal de lá. Ó, nasceu outro Mercury lá, vice. Cara. Qual vai comer aí agora? O problema é que ele tem que pegar sinal, bicho. Só tamo com 4. Monster, tem nem os outros. Oh, eu tô fora, robô. É meu último. É meu último, eu tô fora. Cara, ativou um molestando com um peito, boy. Por que, hein, Silêncio? Sei lá, deve ter arma de buff de dano aí. Ele vai pular aí, Monster. Monster. Santos. Ninguém rushou na direita, só Isaac, boy. Cara, vocês têm que avançar direito. A direita tem que avançar e a esquerda proteger. É, a gente avançou na esquerda lá. Eu me estuve na direita, hein? Na direita é para avançar com os outros. Vem, velho. Meia hora a mais. Acabou meia hora, acabou. Vou mais... Peraí, deixa eu ver como é que tá. Eu mais. Também vou, agora 30 minutos mais. 30 minutos mais, pô. Dani Chilos. Pronto. Muerte Dios. Saludos, amigos. Saludos, Dani Chilos. Dani Baena. Aranha, mapa aberto. Fácil. Gato. Vamos pro meio. Todo mundo. Poxa, botou Ares, bicho.
Fonseca, se liga, Fonseca, que tu, aquela manhã lá, eu fico parado pros áudios não te paralisar e depois tu sobe, mano. É. Tu vai subir com tudo, lá, os caras paralisam tu. Estão com menos um, viu? Ó, tô. Já caiu. Já voar, pode subir, pode subir. Pois é. Morre. Se esses Hellbunny tudinho viesse pra cá pra matar o... Precisa de Hellbunny, pô. Sobe, pô. Sobe. Cadê? Vai pegar aí? Vai fechar? Mata logo esse bicho aí, meu. Fechou, beleza. Eu vou cair de aranha. Boa. Não precisa não de aranha mesmo. Cai de aranha já. É criado com... Ó direito, ó direito. Aranha vem não. Vocês viram que na base, eu vou pegar a base. Não, eu nasci já. Vai, beleza. Dê-me culo, puta merda essa merda. Fire. Yeah. Está de que, bro? É embaixo. Onde está? Você está... Pô, tem muito Ares aí na direita, vamos. É, monstro. Vamos. O meio o quê? A tua direita é? Voltou no meio. Quem vai de Ares comigo? Estou de Ares contigo. Bora, vem. Cadê tu? Eu tô aqui. Tá de Ares, tu nem nasceu ainda. Eu tô de Ares, tu tá ficando doido, rapaz. Cadê tu? Não, não vai dar certo não, eu vou sair daqui, vai te lascar. Dois Mercury, um choque trem e cadê o outro Ares pra ser três? Meu Deus do céu. Eu tô com esse Mercury aqui desde o começo, depois que não, eu peguei mas, o cara, então, não vou nem ficar lá. Atira nos escudos do Ares, é, monster. Bota, ó. Tá aí o Twi Fire aqui. Vamos revezar nós três, vamos pra direita, vamos pra direita. Okay, ativa, Fonseca. Olha o cara. Sim, aqui, eu. Ó. Ativa, Falha. Quando meus outros hablar para os teles ativos. Para no... O quê? Não usa... Não antecipa a habilidade, Falha. Ok. Ativar, Silene. É tu, Fonseca. Vai. Bora aí, ela. Fire, ativa, Fire. Boi. Ativa aqui, eu tô levantando. Tu também avança, meu. Eu tava matando um cara ali, pô. Eu vai vou... matar então, aí que é. Ele tinha. Olha onde ele fica, ó. Tem que encontrar. Vou ativar. Vai, ativa. Bora, anda, Fire. Não tenho. Todavia. Eu tô com um escudo, Fire. Agora é tu, Fire. É, vai. Ativa. Já tô. Ó, o Mercury. O Mercury, puta merda. Boa, já morreu. Ativa, Silene. Calma, Silene, tu tá correndo muito pro lado pro outro, bicho. Eu fui ajudar o Fire, mano. Ativa aí alguém agora. Sou eu. Centro, vou matar o quê? Bora, volta. Cadê? Bota aqui. Quem é Fire agora? Ó pra aí onde o Monster vai. Mauri. Em vez de ele ficar com a gente. Monster é um... Meu Deus. Tu vai pra onde, Fonseca? Também, bora pra direita. Então bora, eu tenho escudo. É, tu então, vai aqui. Bate e veio. Monster! Olha o meio, deixa esse aqui comigo. Deixa a Monster pra lá, Silêncio. Deixa a Monster pra lá, pô. Mas a gente vai morrer, não tem... Então, vamos pro meio, senão a gente vai morrer, pô. Não tem como não. Não tem ninguém pra sincronizar. Fonseca, meu Deus, boy. E tu quer isso? Tu quer nós dois aí? Monstro não escuta não, pô. Não adianta. Foi não. Tu que falou. Eu disse, volta e tu vai. Então, tô no meio, que é melhor. Aí na direita não presta não. Não, esse monstro sabe jogar não. É doido esse. Ó, tá vindo uma aranha aqui, ó. Qual é? Vai, Silêncio. Fazer dano na aranha, doido. Aí, ó. Pega ela, mata ela então. Mira nela, pô. Aqui.
Boa. Boa, boa. Volta, Silente, volta, Silente. Aí vienen. Aí, mostra pro teu réu, mano, véi. Vai matar todo mundo ali agora. Tá, merda. Pinche Hellborner. Fari, temos que matar esse. Boi. Pera. Pera. Oh. No llegué, men. Silente, volta, Silente. Eu tenho um escudo aí, né? Quero matar aquelas aranhas. Né? Olha o Savalho onde é que tá. Tem que saber que é o que passa também, vos, Fonseca. Sai, monstro, viado. Você vai? Você foi? Joder, la chingada. Esse mapa tem que fazer isso mesmo. Todo mundo pro meio e depois o que morre pega a base. Não adianta ir pra lá porque senão... Mas acaba perdendo o robô e perdendo o meio também. Caralho, é passivo. Oxe, os caras não estavam completos não, é? Tava não. Eu, hein? Tu é doido, é? Poxa, em vez de pôr o Hellbanner, ele bota o Ares, pô. A gente ganhou daquele time do Guts lá com 5, vai perder com 6, aí tô lá. Mata la merda, este. Não quer saber de sincronizar, não. Pera, ó, agora que ele bota o Hellbanner. Mandou o ó, o Todinho lá, ó. Fonseca aí. Todinho. Eu me sabota no meio forte. Ah, e Killing Machine é bom? Não, não. Melhor que Odin, Odin. Tá. ¿Cuál de los dos Odines más mancos, el Odin del equipo nuestro o el del contrario? De equipo nuestro. Es más bueno. Sí, te fica caçando un cara para poder sincronizar, mas no tem jeito, né, Silêncio? É bronca, o cara se fode todo de atrás. Vixe, tem disso pra nascer, já ia lá pro sinal, viagem tá pronta. Nasceu duas. Ai, mano, tá travando demais. Aranha aí, né? Falei, não. Nossa, que eu pensei que eu ia fazer a festa, a aranha mineira.
pulei no meio dos cinco ali, bicho. Puta merda. Que fode, bicho. Tu é doida. Ai, caralho. Conseguindo passar aí. Alguém não pegou o sinal. Jesus Guzman. Tá. Olá, olá, bro. AD Game. Fala. Olha o filho do bala aí, ó. Jesus Guzmão, olha aí, Fonseca, fala com o teu suspeito aí, Fonseca. Falando aqui. AD Game. Pierre. Quantas lá ganharam de HC? Quantas? Quantas? Opa, esquerda, viu? Não. Olha os dash que eu consegui, olha os dash, olha os dash. Tá vindo, tá. Passe, passe, passe. Passe, passe. Vai perdendo o X1 pro Hellbun, né? Ah, é. Ele tá com a eco, doido. Daí é, uhum. Ó, pra aí, vai morrer, ó. Olha o outro aqui, ó. Fica aí agora. Quero ver se tu vai perder agora. Eu la agarro, Santos. Tá travando, doido. Tá muito ruim, doido. Bora pra base deles aqui. Ah, o Ares. Não, mata não, mata não. Foi expor dos dois. Pum, tome. A vida dos Ares na esquerda, fazer. Ah, só foi a última explosão da morte. Vamos pegar o meio. Tirando. Pegar o meio. E aí, a combinação do cara aqui, ó. O Sai Sting. Tome. Bom. Olha o Ares. Vê, né, só? E eu protejo. Caralho. Atrás do Santo. Duas aranhas ali, é. Tem. Eita, olha o gank. Agora eu vou fazer. Bum! Não! Oh. Fodei a galera. Aranha gotosa, hein? Ah. Opa, né? Chega, papai. Não dá escudo pra essa aranha, não, Ari. E... Mata teu
tá gostoso. S-King! Ô, Zega, arrasta a Denise pra cá, pra sala, quando ela entrou. Quando ela entrou, ó. Ah. Ela tá com raiva. Por quê? Porque eu não botei ela no Discord lá. Ela já entrou? Ela tava perreando a guitarra na partida contra o HC, meu Deus. E os lá respondeu. Ixi, vai ser o HC. De novo. É não? Vendo. Voy a pausar en esta valla. Oh, como é que esse Reubano encontra quebra-mola aqui? Boa ideia. Quebra-mola? E tem quebra-mola aí, é... Pelo amor de Deus, parece que tem pra ele, porque o bicho, em vez de andar direito, ele fica tropeçando e não vai, meu irmão. O cara saiu de... Eita, Silêncio, tô rogotinha. Tô me lembrando aqui, ó. GRT peço. Foi contra quem a gente? Pô, eu saí de Rogotinha, pô. O tá de toque trem, ó. Já são random, ok. Pô, não tô conseguindo nem mirar nos caras pra lá. Olha, meu. É Yoshi, mano. Porra, isso aí, tinha que estar tirando, hein? Ah, é um. Ah, merda, por que que tu saiu da mira, seu burro? Calma, calma, Nilo Santo, tá o coração. É lá em cima de graça essa aranha, né? Já tá rolando, mano! Eita porra. Ok. Porra. Isso foi quando o monstro é... Poneu um na verga em pulo, aí grita e ablou assim. Tá, ah, porra, vice. Não, né? Boa, pelão. Nossa, é lindo. Robô novo vai ser legal, mas... Vai ser legal. Ronald, Rick, Tanisiatis, de batalhas, Randall, Abu. É, monstro tá ATC, aí. ATC. Sim, já tô aí. ATC, guys, ATC. É não. É não. É o Los mismos mancos. Puta madre, para esto me hicieron aparecer. Me he quedado esperando la próxima batalla. ¿Cuánto tiempo llevas aquí en el clan ya, viejo? ¿Yo? ¿No? Sí. Llevo varios meses ya. Dos o tres meses. Sí.
pero a ellos los conocía a todos de antes. A la mayoría los conocía de antes. El clan América. A la América dices, ¿no? O sea, antes era América Hispana. Uh-huh. De ahí que los conozco a Fonseca, al Zorro, a todo ellos. Ok. Son buena onda, ¿no? Decían que se ponen a veces mancos cuando manquean de lo lindo. Moisés se aburrió de perder para nosotros. Mentiroso. Sí, violamos muchas veces cuando ustedes eran de América Evolution. Me acuerdo cuando te violé yo también en el torneo. Ajá. Manco. No éramos PBR. Mentiroso, eran todos R. No, no. Tenía Hispanico en la cuenta de mercenarios. Mentiroso, eran todos mercenarios, manco. No. Tenía Kamikaze y Ron. Eran manconarios en vez de mercenarios. O sea que tenía rato de conocerse, man. Sí, sí. De hecho yo, a ver. Será unos 2 años más o menos. Y lo voy. Eran 3 mercenarios y 3 hispánicos. Mentiroso. Igual tiramos los 3 mercenarios, son unos mancos de mercenarios. No saben jugar los mercenarios. Va a matar un cara. Oh, mi niño. Oh, mi niño. Pegaron un fuso, ¿eh? Fue. Vale, hacer mierda ese manco de ver monstruo. Mapa aquí. Tá avançando nos dois lados. É bronca. Tá tentando, salve aí, se der certo. Tá tentando, né? Essa é Santos. É, salve, salve. A The Game tá perguntando se tem mexicano jogando contigo. Denis. Pois, mexicano. É só um, dois. De novo. É, não, é um chileno. É um chileno e. Chileno Monster Energy. Fire. Yo no soy mexicano, yo soy chapín. Fire no es mexicano, es salvadoreño, ¿cierto? Guatemalteco. Ah, guatemalteco era. Ah, Guatemala. No. Es de Guatemala. Ah, nos 3 Hellbunny aquí. Ixi. Não pode passar não. Ah, nos. Ah, mare, hein? Mataram os 3. ¿Quién tiene la Vortex? Yo. Hizo mierda esta araña. Hizo mierda la araña, la Vortex. Pegan duro. Tiene módulos pesados. Samuel. Con razón. Mira este otro, mira. Uff. Yo solo, mira Lares, pues, mira Lares. Ah, el lastre. Ah, velho, vou pro lado errado com o Sprint. Pra ir. Termino. Puta madre. Solo son bot. Papi. Este. Saludos, bro. Samuel. Me quedan 4 minutos. Voy a jugar la última. Maconha de game. É o HC. HC. Bicho. Lado ruim. Não, é lado ruim. É, não. Ah, não, mas... Salimos mal,
Não, mas não é. Mas ele... E esse que clã é esse? Deus. Serão buenos? Ah, mano. Não, não creio. Ah. Ando. Qué bueno, van a hacer, lo reventaron todos. Ah, porra. Deu uma explosão no cara. Mira, seca saltando, seca saltando com o palco. Y aquí que llegue yo ahí, ya terminó esta madre. Escudo, Fonseca, não. Não, vou... Compra aí, ele bota o escudo, vão comigo. Eu vou aguentar aqui como macho. Daí eu vi no. Aranhita. Me prestas la arañita. ¿Eh? La arañita tiró una araña para matar. Igual te mato esto de puta. Ei! O Last Dragon também tem esse módulo pesado? Fire, Fire, Tupapá, La Dragon, Guatemala, Guatemala. Barato. É Fire, Fire, Tupapá. Fire? You pay, you pay, you pay. Como se diz em Brasil? Fire, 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 Fire. Tupapá. Tu pai. Papa. Tu pai. Teu cu. Teu, teu. Teu cu. Teu. Teu pai. Oh, não jogo, não jogo com tradutor. Esse cara é fogo, viu? Toma tu like. Santos. Amigos. Yeah. A HZ pegou. Tu, like, tu like, aí, amigos. Não, like. Não, gracias, não. Não tenho, não. Silêncio, tem? E tu, Fire? Randoms. Que dices? Que decís vos? Estoy preguntando si tiene rola no cu. Si tengo que? ¿Sabes qué es eso? ¿Rola no cu? No. ¿Sabes qué es eso? No. No, pero ¿sabes qué significa? Oh. Ey, ey. Fire, Fire, Monster sabe muito bem o que era isso, mano. Não. Silente quer isso. Silente quer rola do Fonseca. Monster, me preocupa. Monster, rola, mano. Fire. Não. Ele... Eu gosto de teu cu, Fonseca. Ele gosta de... Ele saliva. A boca dele saliva quando ele ia ver. Não. Saliva. É, pô, fica salivando, pô. Santo, recién entendi o chiste. Santo, muito lento, não sabe. Amanhã tem 12 vídeos contra o HC.
Vai, Silêncio, tu é o vidinho, o vidinho, o vice, porra. Meu vidinho. É o vidinho, porra. O vídeo bateu o recorde de... É o Viguei, é? É, o Viguei. Ai, desgraça. Vai matar a puta que pariu. Mata, mata... Ah, porra, ah, bicho. Porra. O Mercury tá... Tá imoral esse Mercury, gente. É, dois módulos de dano, mano. Mas tá desgraçado, mano. Porra, tanto lugar pra esse cara pular de aranha, ele vem... Ah, vou atrás da parada, não foi? É, doido, é. Mulento. Ronaldinho. Acabou meu lucro, hein, velho. SOS, Macarrotos. Acabou teu lucro. Nós estamos jogando hoje. É. Macarroto... Os Lousos S Macarroto. Ô, Macarroto. Agora me vou. Ai, 6 minutos aqui, 6 minutos, bora, tá mano. Tá cagando. 6 minutos, Monster, 6 minutos. Ah, ai, tio. Invita, invita. Invita, invita, Monster. Já começou. Quer ver como é que é fechado? PR. Eita, você que agora. Monster, ó. Puta. HC. Fantasma. Mentiroso. Fantasma. Esse Monster é muito manco. Vamos jogar Fire para fora. É. deixa minha baliza, viejo. Deixa minha baliza em paz. Tá roubando minha baliza. Os meninos do. O menino aí tá ficando forte, pô. Não pode ficar brincando, não. Tá se igualando. Ah, mas os caras estão campeando demais. Esse aí não é o. Não é o. Não é o pelotão deles, não, velho. Mas é que morreu por um. Por Dimirro, mano. Esse aí é outro esquadrão deles. Raesh aqui, tá fora. Cadê esse Raesh, mano? A besta deu Congo. Válido. Cadê, válido. Jogado. Não sei que vai nascer aqui o Fire, vai nascer o Fire. Vai. Tô aí. Falhaste. Pera aí, pô, calma. Ah, até burro. O cara tava dando tirando em mim, pô. E o que é que tem, boy? Meu Deus. Pera aí, bora pegar o Fire. Fire, meu irmão. Bora pegar o Fire. Nossa, aí, mano. Oxe, se fudeu! Nunca vi, vá! Vá com essas coisas, não! Pare. Cadê ele? Não, tá louco. Você tá louco? Porra, bicho, por que que o cara me paralisou? O cara só tem só um arraso e me paralisou. Sacanagem do caralho. Eu jogo com duas ralas e uma glória e um paralisa. Eu não sei com o Nemesis aqui, o Nemesis. Vem cá, olha aqui o Nemesis, olha aqui o Nemesis. Cadê? Mas ele. Pera aí, não dá não, tem um cara me matando. Olha aí, olha aí. Olha aí pra trás. É, não, né? Olhei, olhei. Aí. Ei! Mano, você nem viu. Eu vi, pô, o cara caindo. Pera aí, ele nasceu de novo, Isaac. Ele vai pular ele. Peraí, pô. O cara tá pegando o sinal lá na base, mano. Respect, galera. Ah, véi. Mentira. Escapou de dois. Mas o Nemesis voou. Fazer que eu nem vi o que dá um susto de cara.
Bana Santos. Cara, os botes são hackers. Morreu. Caralho, o Savage fez 3.181 contra o HC. Tem buff ainda, eu vou começar outra rapidão. Ixi, não, pô, chama. Um minuto só, ele já saiu do Discord. Que é o HC. Era só isso por eles, hein? Abaixa, é o Dom. Dom. Mas estamos de quê? Monster, te necessitamos aqui. Monster, você saiu de DC. Cai pro meio, Fonseca, cai pro meio. Vai que eu tô sem paralisante. Ó o Choco pintado com você. É o Midas aí? É. Tá mesmo, pra mim é. Ó, oh, agarraram de meio. Segura aí, segura aí, segura aí. Claro, foi. Alguém nasceu de Ares não, foi pra pegar esse sinal aqui. Liberei o sinal aí. Ah, eu vou pegar, Isaac. Sai, se esconde, Isaac. Fechei. Eu tô aqui, pô. Pô, Isaac. Não vou pegar esse sinal não, pô. Em meio? Meio? Tô indo. Tô aqui no meio. Matei. Caralho, tem que ficar dois aqui. Eu não posso deixar esse sinal assim não, eu vou morrer aqui. Vai. Nasce aqui, eu tô alguém. Eu tô aqui. Tem que nasce de Ares, Santos, nasce de Ares, pô. Pode sincronizar isso tudo. Ativa tu primeiro, ativa. Ignora esse sinal aqui dá pra manter. Ativa pra salvar o Isaac. O Isaac não espera? Olha, vamos pegar o meio aqui, ó. Me ajuda, alguém tem escudo aqui? Não, liga, escudo, Fari, escudo, Fari. Yellow, sei. Ah, tu já tava. Eu não tinha mais não, do. Deus. Eu não usei pra matar o cara, pô. Vem, Fari, vem no escudo, Fari. Não, tô já não. Bora, avança pra show. Ah, mata aí agora, pô. Já o cara ativou meu left stand já, velho. Cara, vamos revezar tudinho aqui no centro, hein? São só 4 áreas. Aí, é doido, é. Porra, bicho. Pare. Yes. Tem que ser 3 áreas. Eu não escuto. Talk to me. 7 segundos. Ah, o Zorro me derrubou da conta, velho. Puta que pariu. Não é uma criança ruim, tendo com boca, hein? Você te derrubou da conta, foi? Oi, bó, meu Deus, mano. Perdei aqui, fácil. Tá, ai, bó. Aí, ele ativou o buff agora. Vou derrubar ele aí. Derruba. Olha. Vou saltar em meio. Vamos. Vou te dar escudo. Também não, pai. Oh, morri. Pero por lo menos agarramos la baliza. Vamos segurar só o sinal. Ele tá com menos 2. Menos aleatório. Não. Quem é que falta nascer aí? Quem tá faltando nascer? Quem é? Ninguém, velho. Mata ninguém não. Pegar o sinal dele. O aleatório deve ter perdido o robô e o silente o. Não, mas tem um aleatório ali, mano. Tem um aleatório. O aleatório tá jogando. Eu vou dormir. Vai, filho de uma égua. Burro. Meu
Deus do céu, cara. Aí, meu irmão, que delícia. Sí necesita un equilibrio el Ares. Tô fora já. Tô fora também. Pô, esse Zorro é foda, hein, bicho? Em vez de perguntar se o cara tá jogando na conta, não. É. Entra na conta e derruba o cara no meio da batalha. Você tá doido, né? Foda que ele é o dono, né? Da conta. Mas se ele sabe que o cara tá jogando pra ele numa hora dessa, pô. O que custa o cara perguntar? É, derrubou o cara, foda. Mas tá bom, 2 horas de live, tá ótimo. Andrew Titmana, Saludos, Alex, Onda, Eric WR. Cara, tão bom, mano, os caras aí. Menos dois. É isso aí, valeu aí pra vocês aí, foi live. E boa noite aí, velho. Aí, eu vou encerrar a live. Falou dos amigos, esperando a live. Graças a todos. Graças a acompanharam. Até a próxima live. Até a próxima aí, valeu. Thank you very much. Everyone. Valeu, pessoal. Valeu.